Meus amores, bom dia, boa tarde, boa noite, seja lá a hora que vocês vão ver esse vídeo. Tudo bem com vocês? Olha, gente, estou aqui, ó, já aqui com as malas prontas novamente. Hoje vai ser um dia muito especial, né? Hoje eu vou passar um dia com um fã. Além de fã, é muito meu amigo, né? Ulisses, ele que é lá de Belém do Pará e veio aqui pro Maranhão, está em Bacabeira. A gente já teve um encontro, eu só não lembro um ano, acho que tá uns 2 anos atrás, não é um ano. Não lembro. Aí hoje ele, né, veio pra Bacabeira e ontem ele pediu pra mim passar o dia com ele. Eu tô indo lá passar o dia lá com ele e vocês acompanham por aqui, tá? E lembrando, deixa o joinha de vocês, se inscreve. E vamos que vamos. Um dia com um fã. Uau! Meus amores, acabei de chegar. Agora eu tô perdida que eu não sei onde é o endereço mais. Era Peris de Baixo, em frente ao posto. Agora, mulher, eu já tô quase perto de São Luís. Eu tô aqui em Peris, agora eu só não sei onde é o posto. Vou pegar informação. Eu tô quase fazendo xixi na roupa. E eu já, a gente já quase que eu ia perdendo, mulher, que a gente passou por Bacabeira. E eu esqueci de dizer pro motorista que era em Peri de Baixo lá. Eu acho que eu passei do local já. Mas talvez eu possa encontrar. Deve ser por aqui. Ainda bem que eu cheguei aqui no destino certo. Vamos que vamos. Você acredita que eu já ia bater em São Luís? Eu passei foi do lugar. E aí? Bom, tudo. Olha, pensei que ela não ia aparecer aqui, olha. Aí ia me embora, 4 horas esperando aqui na BR. Eu passei foi do lugar. Ai, eu tinha esquecido, menino, do lugar. E eu disse, meu Deus, moço, eu vou ficar bem aqui em alto de Paeres de Baixo. Preta, pô, tu tava onde, hein? Lugar a pé da vida, entre rios, Como era? sempre, claro, meu bem. Olha como ela tá preta, gente. Olha. Queimadíssima. Ai, meu Deus, graças a Deus. Agora a gente vai pra lá, pra casa dele. E depois a gente se vê mais, tá bom? Beijo, acompanham tudo aí. Deixa o joinha de Vai vocês, fazer se o inscreve. vatapá? Vamos comer vatapá, claro, Vai né? fazer o vatapá, vai ensinar pra eles. É? Ah, então tá bom. Vatapá para esse, Vamos junto. falar. Perfeito, perfeito. Vou acompanhar tudo aqui pra comer vatapá, meu bem. Vatapá, diretamente de Belém do Pará, certo? Há índios por aqui. Fazendo uma tour aqui bem a floresta amazônica. Ou uma onça, né, bicho? Eita, nem me falem. Onça só basta eu, né, gato? Mais onça do que eu não existe. Mas uma onça macho. Aí é outra história. Bem faminto. Claro. Estamos chegando já, baby. Daqui a pouco a gente continua. Amores, a gata acabou de chegar aqui na casa da Dona Maria, de Maria, vamos supor, né? Estamos aqui, olha só ela aqui, gente, manda um beijo aqui pro pessoal. Beijo, meus amores. Estamos aqui fazendo um vatapá. Desde já quero agradecer a ela por me receber aqui na casa dela e ela vai hoje preparar um vatapá aqui exclusivamente de Belém do Pará, né? Que a gata vai tomar aqui também, comer aquele vatapá e tudo. E ela já tá aqui dando os primeiros preparos. E também quero agradecer também meu amigo Wilson Salomão, que Tá está ralando ali. coco. Tá ali ralando já o coco pro vatapá de milhões. E a gente vai dar os procedimentos, tá? E vocês acompanham a partir de agora. Vamos lá.
aqui eu fervo de casca o camarão, né? E fervo a água, que é pra tirar o caldo. Muito bem. Aqui. E lembrando aqui, gente, que ela já bateu aqui também o quê? A senhora bateu aqui? O trigo, esse daí é o trigo. Eu bato 3 xícaras de trigo com um pouquinho de leite e 3 xícaras de água. Viu, gente? Babado de milhões. Vou estar aqui mostrando aqui e vocês vão acompanhando aí, tá? Sim, meus amores, o nosso leite já tá pronto aqui, o leite... Leite de coco da praia, coco normal, coco manso, como vocês é conhecido aí. Aqui temos aqui também o camarão. É o caldo do camarão. O caldo do camarão, os ingredientes, né? É... Pimentinha, pimentão, cebola, tomate e... Aqui é o azeite de dendê. É o mesmo. Certo. E agora ela vai para os preparos de milhões. Alho. No azeite de dendê. E o alho, agora eu vou colocar a cebola. Cebola. E agora ela vai botar o tomate. Tomate. Dá aquela leve fritada. Pimentão junto com a pimentinha. Pimentão e pimentinha, gente. Fazer o tempero do vatapá. Eu vou tomar um vatapá. E agora dá aquela leve mexida de milhões. Eu gosto de colocar bastante tempero, né? Uhum. Então vai de acordo. O cheiro verde. Agora ela tá acrescentando o cheiro verde, né? Por aquela leve mexida. E ela vai acrescentar mais um pouco de dendê que tá faltando, né? Se vocês quiserem também. E agora ela vai acrescentar... Os camarões aqui. Aquela mexida. Tá, o caldo. Ó, gente. Camarão. Ela tá acrescentando agora o caldo de camarão. Agora, o trigo. Aquele trigo que ela bateu no liquidificador, gente. Com um pouco de leite. Com um pouco de leite. Mas é opcional o leite, tá? De repente alguém que tem intolerância, né? Ah, é. Então, gente, agora ela vai mexer até dar aquela leve engrossada. Aí, por último, vem... O leite do coco. Show de bola. Aguardem. Meus amores, como vocês já podem ver, já deu aquela leve engrossada, né? Agora ela vai acrescentar o leite. Leite de coco. E aqui é pra caso, se necessário, mais esse caldinho. Mas acho que não vai ser. Se ficar muito grosso. É. Sim, meus amores, agora já deu aquela leve engrossada. Olha, chega, já tá dando água na boca. E vocês não sabem o cheiro maravilhoso que tá aqui. E olha só a princesa aqui, a Alice, né? E domingo que vem ela vai estar completando quantos aninhos, Alice? Olha que 5 anos, diga. 5 aninhos. 5 anos. Eita! E eu vou fazer de tudo pra estar aqui. Então vamos, nosso vatapá já está quase pronto, viu, gente? Olha só, gente, acabou de dar o ponto e agora daqui a pouco eu vou preparar o meu prato pra me provar como ficou pra vocês, viu? Aliás, vou esperar o Wilson chegar, que ele deu uma saidinha. Aí nós vamos preparar tudinho pra vocês verem, ó, como ficou. Perfeito, perfeito, perfeito. Aqui está o nosso vatapá. Pronto, daqui a pouco eu vou saborear. Uau! Amores, olha só, o prato aqui já está pronto. O meu e o do nosso amigo Ulisses. Wilson. Salomão. Wilson Salomão, desculpa. Delicioso vatapá paraense. E agora a gente vai degostar, né, querida? Pela primeira vez eu vou provar o tacacá da Joelma, ou seja, da Maria, né? Claro, de milhões. Vatapá de milhões. Vindo lá do Pará e vamos provar, né? Gente,
E a folha, essa folha de bambu. E essa folha é o quê? Essa folha chama-se jambu, que dá um... Gente, uma... Dá uma um tremelique na língua. Um tremelique na língua. É, um tremelique. E dá mesmo. É, com certeza. Gente, uma delícia. Calma, Ulícia. Gente, tem um camarão. Meu Deus, que delícia. Tá gostoso mesmo. Acho que eu vou comer sem o arroz, porque tá muito bom sem o arroz também. Ai. Gente, aprovado, maravilhoso. É sobre isso, valeu. Beijo. Uau! Amores, a gata agora está se despedindo já, né? Porque tenho que partir, porque amanhã é segunda e tenho que trabalhar. E assim, vim passar o dia, vim provar aqui o vatapá de milhões, feito por Maria e aqui a filha dela, Alice Salomão, que me fez esse convite maravilhoso. Aliás, estou aqui em Bacabeira, já é a segunda vez que eu venho. A primeira vez eu conheci ele e você já sabe como foi o procedimento todinho, né? Então assim, gente, eu quero agradecer aqui a Maria por me receber aqui muito bem na casa dela, maravilhosamente. Uma pessoa assim que me acolheu, assim, sabe? Parece que eu sou da família, entendeu? Então assim, só tenho muito a agradecer e dizer também que o prato tava maravilhoso. E Salomão quer falar. Não, eu, em nome aqui da minha irmã, aqui da família, também quero agradecer. É a segunda vez que Raimundinho vem até aqui. É a primeira vez, ele levou um susto que eu cheguei surpresa lá na nadaria, atrás de Raimundinho Furacão. E ele veio aqui no meu aniversário, já há um ano e meio. Agora eu tô vindo de Belém do Pará. Assim que eu cheguei, já chamei Raimundinho prontamente. Aqui esteve. Valeu, Raimundinho, pela presença. Seja bem-vindo, sucesso. Viu? Quando quiser, pode aparecer. Muito obrigado mesmo, muito obrigado a todos. Então é isso, meus amores, esse aqui foi o vídeo de hoje. Uau, ah, tem também o aniversário da princesa de Alice, agora dia 31, né? Dia 31, irei fazer o possível de estar aqui também. E ela vai fazer o quê, mulher? O prato? Que eu vou fazer? Uhum. Ah, são vários pratos. É. Inclusive, eu vou fazer o arroz com galinha, vatapá de novo, o provavelmente. Frango no tucupi, isso. Será surpresa. Ó, é um prato, uma iguaria... Paraense, também. Paraense também. E eu vou vir pra me provar, que eu quero vir pra me provar esse frango no tucupi. Frango no tucupi. Muito bem. Então é isso. Diretamente do Pará. Show de bola. Beijo, beijo, meus amores, até o próximo vídeo. Deixa o joinha de vocês, se inscreve. Quem não me segue pode seguir lá no Instagram. Eu vou deixar também o link do canal de Salomão pra vocês seguirem ele, acompanhar ele também, tá bom? Beijo, beijo no coração de vocês. Tchau, tchau. Valeu, gente. Uau. Uau. Valeu.